queremos então nós de recursos humanos, queremos agradecer então o espaço aqui, né, da UGR Billy, essa oportunidade que a gente está trazendo aqui, né, esse evento, fazendo essa homenagem aos pais, porque a gente entende também que o empregado é valorizado, esse evento acaba, ele valoriza os empregados, né, o empregado é motivado. Ele contribui bastante também, né, para o desempenho da unidade, tá bom? Então, bom dia dos pais para vocês. E eu vou chamar agora aqui, a gente tem uma homenagem, que é do grupo Serenata e Companhia, tá bom? Bom dia, pessoal. Então, como foi bem colocado aqui hoje, né, pela Mariana, o nosso diretor aqui, essa homenagem tão especial a vocês, uma música muito carinhosa, vem dizer o quanto vocês são especiais à visão dessa grande empresa, ok? Quem estiver cantar, pode cantar comigo. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras sem dizer. Vamos lá, pessoal. Fiquem atentos que esse grande artista vai entrar em cena agora com essa performance.
Seu pai, poderia certamente se certificar que pai é muito mais que três letras. Pai é ser ímpar, é o reflexo da luz primordial, formadora de todas as coisas vivas no universo. É a união e reflexo de vários sentimentos. É falar em doação, de amor incondicional, muitas vezes em pecar por excesso, seja de zelo, seja de mimo, mas tendo sempre na mente o seu melhor porquê. Pai é dizer eu te amo pela eternidade afora, sem medo de errar. Pai é ser formador e construtor de um mundo idealizado por ele,
desde a concepção, desde o primeiro ato de amor. Pai, vai além das fronteiras. Pai, vai além do que o homem consegue sentir e vivenciar. Porque Pai, vai além da vida. Pai, vai além do sempre. A vocês com muito carinho, parabéns ao dia. Valeu, pessoal.